Aí estão as duas primeiras atletas a passarem aqui sobre a linha de chegada. A primeira volta concluída, a primeira a passar, dorsal número 7, Felicitas Geiger. Seguida pela dorsal número 1, Kopman, slot Rosanne Kopman. Mais duas atletas a passarem também. Passa também a dorsal 4, Gabriela Wojtyla, e a dorsal 10, Rita Malekwitz. Duas atletas oriundas da Polónia. Ao todo são 5 voltas que têm que efetuar. Passa também a dorsal 6, Mike de Reis. Dorsal 6 que é holandês. Dorsal 2, Leila Tanovic. Passa também Bárbara Provokna, República Checa. Passa Ana Beatriz Tomás, atleta portuguesa. Gastou 14 minutos e 14 segundos a concluir a primeira das 5 voltas. Attention runners. Always can lift the numbers from the race. Passa também Ana Ramalho, dorsal número 9, atleta portuguesa. Attention, always can lift the numbers from men race. Passa também Beatriz Lopes, atleta portuguesa com dorsal 12, também a chinesa Aixin Li.
such a dirty bad girl. Beep beep, woo, beep beep. Attention, all these can lift the numbers from Man Race.
Segunda volta, lap 2 from Lotrosan Kopmans e Felicitas Geiger, dorsal 1 e dorsal 7, lideram esta prova de cross country. Recordamos que são 5 as voltas que têm que efetuar a este traçado aqui no Centro de Ciclismo do Minho. Vai passar a atleta que está nesta altura na terceira posição, a dorsal 4, Gabriela Wojtyla, da Polónia. Passa também a dorsal 10, Rita Malikiewicz, também da Polónia. Passaram já 4 atletas da volta número 2, passa mais uma atleta, dorsal 2, da Bósnia-Herzegovina, Leila Tanovic. Passa também a holandesa Mike de Rieu. Dorsal 6. Passa mais uma atleta, dorsal 14, da Polónia, Cláudia Kzabok, a cumprir a segunda passagem. A dorsal número 3, República Checa, Bárbara Valková.
Tudo atletas na volta número 2. A este traçado. Attention to runners for men race. You can lift the numbers. Passagem também a dorsal 11, também da Polónia, Patrícia Piotrowska. Passa também a concorrente número 8, Yuki Yamada, do Japão. Cumpre também a sua segunda volta. Nessa placa já fizeram, já cumpriram a segunda passagem, estressado desenhado. No centro de ciclismo do Minho, da parte da tarde, vamos ter a corrida reservada aos homens e vai passar à primeira portuguesa. Dorsal número 5, Ana Beatriz Tomás, cumpre também a segunda das 5 passagens. Esta prova de cross country nestes mundiais universitários de ciclismo. Temos a dorsal 1 e a dorsal 7. Falo de Lotte Koopmans, da Holanda, e também de Felicitas Geiger, atleta alemã. Estão juntas desde o início desta prova. Temos mais uma atleta a fazer e a cumprir a segunda passagem. Atleta portuguesa com o dorsal 9, Ana Ramalho, cumpre também a sua segunda volta. It was later, it was greater. In my dreams, it's the sun.
fica pelo caminho também a Xin Li, de China, nesta segunda passagem. Vai lá mais uma atleta portuguesa, dorsal 12, a cumprir a segunda das 5 voltas. Beatriz Lopes. Met you in the summer, so my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turned brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, estou aqui então, olha lá. Estou a fechar. Estou a fechar. Tem. Tá, sim, senhora. Olha que vem aí. E estão as duas atletas que lideram nesta altura esta prova de cross country aqui no Centro de Ciclismo do Minho, desde o início. Vão cumprindo a terceira volta. Estava com ganho, estava. Passa Lotte Rosanne Koopmans e Felicitas Geiger. 2 laps to go, elas que faltam-lhe então 2 voltas para concluírem esta prova. Uma vantagem já considerável das duas primeiras. Deixo aí, deixo mais um bocadinho. Lá,
calhar um bocadinho aqui. Ok. Ok. Vai, eu vou. Sai daqui. Tá boa este? Valente, valente, a tua tá boa? Ok. Passa nesta altura a terceira classificada dorsal 4, Gabriela Wojtyla, da Polónia. 3 voltas concluídas, 2 para o final. Cimenta a sua presença no pódio, está na terceira posição nesta fase. Passa a quarta, atual quarta classificada dorsal 10, Rita Malenkvik, também da Polónia. Passa a dorsal 2, a concluir também a sua terceira volta. Lejla Tanovic, da Bósnia-Herzegovina. Ana Catarina Moreira termina a sua prova. A dorsal 17 portuguesa foi dobrada. Passa também a dorsal 6 da Holanda, Mike de Reis. Conclui também a terceira volta nesta altura. Já 6 atletas cumpriram 3 voltas a este traçado aqui no Centro de Ciclismo Domingo, em Souto Santa Maria. Recebe esta prova do Campeonato do Mundo Universitário de Cross Country. Passa mais uma atleta polaca, dorsal 14, Cláudia Kzabok, cumpre também 3 voltas. É nesta altura a 7ª classificada de uma corrida que é liderada, mas tudo em aberto para as duas voltas finais por Lotte Rosanne Koopmans, a dorsal 1 da Holanda e também a alemã Felicitas Geiger. Find out it.
Passa mais uma atleta dorsal 11, Patrícia Piotrowska, da Polónia. Oitava atleta a passar e a cumprir a terceira volta das 5 que têm para fazer. Passa também a dorsal 8, Yuki Yamada, do Japão. Nesta altura também a nona classificada, provisória obviamente, a cumprir também a sua terceira volta. A portuguesa Ana Beatriz Tomás a cumprir também a terceira volta. Attention runners for men race, always can lift the numbers. Attention all runners for men race, you can lift the numbers.
Attention all riders, you can pick the numbers. From the man race, okay? From permanence in the start line or finish line. Passa a atleta portuguesa com dorsal 9, Ana Ramalho, a cumprir também a terceira volta. E temos a dupla que lidera esta corrida. Uma atleta alemã, outra holandesa, last lap. Passa então Felicitas Geiger e Lotte Rosanne Koopmans. Lideram, estão na última volta. Out of race, please. E está a atual terceira classificada a entrar também na derradeira volta, dorsal 4, Gabriela Wojtyla. Valeira volta também para a dorsal 2 e dorsal 10. Leija Tanovic e também Rita Malinkiewicz. Última volta. Attention, all riders for man race, you can pick the numbers in permanence from started line or finish line. Em Soto, Santa Maria, vamos daqui a pouco saber quem será a nova campeã mundial de cross-country em ciclismo universitário.
Galera, volta também para a Dorsal 6, Mike de Reis de Netherlands. E passa mais uma atleta para a entrada na sua última e derradeira volta. Cláudia Kzabok, dorsal 14 da Polónia. Dentro de instantes vamos saber quem é a nova campeã mundial de cross-country nestes mundiais universitários de ciclismo. Em Souto Santa Maria, neste centro de ciclismo de Minho, adivinha-se uma luta reunida entre a dorsal 1 e a dorsal 7, de Netherlands, Lotterzand Krupmans, e de Germany, a Alemanha de Felicitas Geiger. Uma delas, à partida, será a nova campeã mundial.
a entrarem também para a última volta. Yuki Yamada do Japão e Ana Beatriz Tomás, atleta portuguesa. Dentro de instantes vamos ter a chegada das primárias. Vamos chegar a saber quem é a nova campeã mundial de cross country, ciclismo universitário. Aumenta em Souto Santa Maria, no Centro de Ciclismo do Minho. Vamos ficar a saber quem é a nova campeã mundial de cross country, campeonatos mundiais universitários em Braga, em Guimarães, em Faf, ao longo destes dias. Aí está, senhoras e senhores, a vitória, a nova campeã mundial, fala alemão, dorsal 7, Felicitas Geiger, vence de forma concludente. Tempo total de 1 hora, 2 minutos, 42 segundos para fazer as 5 voltas a este traçado. Champion Felicitas Geiger de cross country em Portugal. E está a segunda classificada, dorsal 1 de Netherlands, Lotte Roseanne Koopmans. Second place in Portugal, EU Center Cycling. Falta conhecer a medalha de bronze, a terceira classificada, first place new World Championship, Felicitas Geiger, number 7, second place, Lotte Roseanne Koopmans of the Netherlands. Terceiro lugar, fourth place, dorsal 4, from Poland, Gabriela Wojtyla, fourth place in cross country, in Minho Center Cycling, medalha de bronze. Thank you.
Termina a quarta classificada, fourth place, Leila Tanovi. A primeira portuguesa também a terminar. Os aplausos para a versão 9. Termina a sua prova, Ana Ramalho, a concluir. Atleta a terminar, dorsal 6, Mike Desch, de Netherlands.
to finish in cross country. Number 40, Claudia Szabot from Poland. Termina. Termina versão 14, Claudia Szabot. Another one to finish the World Championship Cross Country. Patricia Piotrowska from Poland. Termina dorsal 11, Patricia Piotrowska, dorsal 11. A terminar também seu Mundial Universitário de Cross Country. Finish the race, man, the woman race, Yuki Yamada from Japan. Termina Yuki Yamada, dorsal 8, Japão. Termina também a portuguesa, dorsal 5, number 1 to finish, Ana Beatriz Tomás from Portugal.